Curiosamente, o hambúrguer, símbolo da cultura norte-americana, tem sua origem do outro lado do mundo. A sua história começou no fim do século XVII, quando tribos nômades da Ásia Ocidental desenvolveram a técnica de temperar a carne bovina finamente picada para evitar que estragasse. Marinheiros alemães conheceram a receita e levaram a ideia para casa. E no século XIX, imigrantes que foram de Hamburgo, na Alemanha, para os Estados Unidos levaram a receita, que rapidamente virou sucesso e mais popular ainda quando foi servido entre duas fatias de pão, já em formato de sanduíche. Do ponto de vista nutricional, o sanduíche de hambúrguer apresenta os três grupos de nutrientes necessários para o corpo. O pão é rico em carboidratos, a carne contém proteínas e a alface e o tomate, tradicionais na montagem do sanduíche, contém as vitaminas, minerais e fibras. O grande inconveniente do hambúrguer é o excesso de gordura em sua composição. Muitas vezes, dispensar a maionese pode ser uma boa saída para não desequilibrar o sanduíche. Para completar as vitaminas e minerais, o ideal é que seja consumido junto com um suco natural. Ou ainda, optar por hambúrgueres alternativos, feitos de frango, peixe ou soja.